Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E aí, Matheus? Tudo certo, galera? Tá de passageiro no seu carro aí? Tô de passageiro no goleta, aqui no vira não. Mas tá vendo a placa? Eu passo aqui todo dia, pô. É, tô de passageiro no golzão, porque o ronco tá monstro, agora o raio quer andar, né? É lógico. Então já sabe, você é um canal de celular que temos de todos os dias aqui. É isso aí. Isso aí. Pô, pior que tá da hora o golzão, hein? Senti falta do ronco do estilo agora. Ó, tipo, eu gosto mais tipo, de andar de boa que ele dá os pipocos, entendeu? É, mano, é tipo isso mesmo. Os cachorros gostam também, ouvi dizer. Coitado, mano. Não, mas Eu faz... vejo que tem muito cachorro, eu nem faço isso. Não, eu tô andando de boa. Ó o Eric, vai não. O cara é maior pedazinho do Eric tá zica, né, mano? Meu Deus do céu. Então a volta que ele tá o quê? 14? Sei lá. Se bobear, as 13 original. Passar devagarzinho porque o carro tá baixo, não tá com molinha esportiva. Pô, mas uma coisa que eu tipo, percebi aquele dia lá que eu tava dirigindo, a única coisa que falta nele é um banco agora. Porque tipo, de curva assim tá da hora, o barulho tá da hora. Se você quiser doar uns bancos aí, galera, patrocinar, tá ligado, né? É o Desfilas? Se quiser patrocinar o canal aí com alguma coisa, pode chamar no Instagram. E é isso aí. É. Patrocínio mesmo, tipo, em troca de divulgação. Nossa, os pipoca é muito da hora. Só a seta não tá voltando sozinha, não? Sei lá. Tá igual a minha, parece. Eu nem sei se tá voltando, se não tá voltando. Tô me dando mó sono já. Ó, aquela Mercedinha ali. É aquela biturbo, né? É? Não é não. Não, mano, vai reto até o final lá, depois, né? Depois nós vai no mercado. Olha que da hora. Mano, eu entrei ontem no mercado. Ô, Polinho, ó, vai entrar pra lá. Entra acelerando, pelo menos. Olha, esse aí entrou acelerando, ó. Aí, isso aí fez certinho. Tá ST2 isso aí, tá não? Puro não tá. Não tá não. Pelo ronco não tá puro. Pelo ronco do motor. E daquele Fusquinha na frente também não tá puro não. Olha que coisa linda, mano. Aquele Fusca, se não me engano, é Stage 3, alguma coisa assim. Nem nós com uma mequinha dessa, não é bom? Ah, não sei se eu compraria uma dessas. Não sei, eu acho que é muito barca. C63 eu teria fácil, teria Ela duas. É aspiradora, né? Aspiradona, V8 então. É, galera, horário nobre na cidade aqui na... Acho que essa aqui é a principal. Não tá original, olha lá as quatro saídas. Não é assim. Não original. tá, não tá original nem a pau. Original você não escuta. Pô, e essas Tiguanzinhas é boa, hein? São boas pra caramba. É, tipo, ela é o Jetta. Ela é o Jetta TSI grande, tá ligado? É. Lembra pra caramba. Ah, o VHD tinha uma, né? É? Lembra? Não sei se não é ele. E a dele andava pra caramba. Ah, mas aí não é. Tá errado, não, Tigo, é uma Touareg. A Touareg? É uma Touareg. Então é V8. Olha a fumaça não saindo lá. Qual que é esse barulho de turbo? Porque, sei lá. Não, é uma Touareg mesmo? Deve ser. Ou ela é V6, não lembro. Eita! Você já passou na preta? Olha você bateu o carro. Lógico que não, filho. O pai aqui é o... Ah, mas aí vocês complicam eu, né? Eu acho que ela é diesel, né não? Vai, filho, acelera. Eu tenho uma raiva dessas pessoas que querem entrar e não acelera o carro. Mano, pela fumaça na preta, acho que ela é diesel. Também acho. Então é a Touareg. Ou pode ser o motor tipo da Maroc, V6 diesel lá. Não, mas será que não é a Touareg, não? Então, é uma Touareg, só que deve ser a V6 diesel. Olha lá o Fusquinha lá, mexido. O famoso Beetle. Nossa, eu achando que eu tava rápido, tô a 30 por hora. Ah, já desligaram já que o... Lógico, tava marcando tudo errado. O pessoal passava 20 por hora, marcava 120. Nossa, aqui, ó, tá muito da hora isso aqui. Vai passar devagar, senão você me bate.
que vocês acharam do escapamento? Curtiram? Pro vídeo aí ficou legal? Ficou muito alto? Como é que ficou? Diz aí pra gente. Dá pra escutar a gente falando. É, dá pra escutar a gente falando. Não adianta fechar o vídeo porque o isolamento acústico do Gol é normal, né? Então, tipo... Normal, não tem nada. É normal, não tem nada. É anormal, né? Olha o estilo com rodão. Essa roda é feia, mano. Credo. Mano, ó, roda, beleza. Quer diamantar? Deixa diamantar. Agora cromada não, mano. Cromado. Cromada não. A única coisa bonita cromada é motor de Titan 150. Só. E ponteira de escape. Ponteira de escape. É, o volante ficou pesadinho pra virar, né? Pesadão. Você já pega voltando já ou não? É? E aí, galera, vocês curtem mais vídeo rolê ou vídeo, sei lá, explicativo? Vale a pena essas coisas? O pessoal já falou que curte mais rolê, né? Mas a gente tem que sempre tá... Entra aqui? Entra aí. Tipo, eu vou trazer vídeo do estilo informativo porque é carro novo, né? Do canal. Mas, tipo, golzão com escape... Tem que pegar a lista e fazer, mano. É. Pra isso tem que ter combustível. Tem do pai, a gente fez a lista. Ah, Ó. mas cadê o Palio que não aparece no canal, galera? O Palio e o Fiesta estão dando um tempo aí, tá? Infelizmente a gente só tem grana pra abastecer um dos nossos carros, né? Nenhum direito. Exatamente. Você tá usando só o Steel, eu tô usando só o Gol. É. Ó, cadê a iluminação da cidade? Ó, eu nunca veio no shopping, né, mano? Daquela... Eu acho que nós nunca passou aqui gravando. do joelho. Passou. Pô, já lançou o Batman, não, né? Não. Quer dizer, quando esse vídeo sair, já lançou, na verdade, ó. Já. E aí, galera, a gente não gosta só de carro, não, a gente gosta de outras coisas também. Amigo meu, olha. Você viu que eu sei? Hã? Viu? Tem como não ver? Ai, quantos minutos é de vídeo aí? Nem eu sei, velho. Sei lá. Pera aí, galera, deixa eu ver aqui. Ó, para o carro, sei lá, porque eu vejo. Ah, peraí, dá pra ver aqui. 8. Isso aí, velho, bora ir pro mercado então. Isso aí, galera. A gente vai fechar o vídeo por aqui. Não, você não quer ir pro mercado e gravar um cinema lá dentro? Ah, chegar lá a gente dá uma gravada. Porque até Grava, chegar lá vai sai, demorar. É, porque até chegar lá vai demorar. Esse aqui, cara. Ah, mosquei. Nós desce a próxima ali. A outra. É. Ó, o Santanão acelerou tudo que dava. Cara, eu gosto muito do Santana, mano. Desse aí eu gosto. Eu faria um turbo de boa. Eu nunca vi ninguém fazer um desse aí turbo. Ó, o cara empurrando. Vira aqui, ó, vira aqui. O cara entupando geral ali. Tá certo.